Obrigado. Obrigado, bom dia. Este instrumento, o didgeridoo, vem da Austrália, mais precisamente daquela região que vem marcada Arnhem Land, e é utilizado pelos povos aborígenes australianos. Teoricamente, tradicionalmente, é de verdade, isto não é fácil aqui, o didgeridoo é um instrumento de sopro que é feito por um tronco de eucalipto, como é o caso deste, que é ruído pelas térmitas no seu interior. Esta cavidade que aqui vem foi feita de forma natural. Isto é uma árvore que está viva, as térmitas vivem aqui dentro, e os aborígenes selecionam o tronco, cortam-no à medida, e depois decoram-no com pigmentos naturais, com motivos que lhes são sagrados, e utilizam em cerimónias tanto pedagógicas como lúdicas. Em termos musicais, tem só uma nota fundamental. Neste caso é um instrumento em ré, só tem esta nota. Depois fazemos a variação dos harmónicos, podemos usar a voz, podemos fazer efeitos, como estiveram agora a ouvir, e tem ainda as notas tipo trompete, e tudo isto é feito com a vibração dos lábios, o movimento independente das bochechas, língua, maxilar, cordas vocais e diafragma. Como cada um tem os seus órgãos, cada um mexe à sua forma, produzimos sons que nos permitem uma expressividade individual muito grande, e está cada vez mais na moda, cada vez mais se ouve falar do instrumento. O som do didgeridoo, que é o principal que me traz aqui, tem muito mais a ver com a forma da coluna de ar que está inserida no instrumento do que no material de que é feito. Ou seja, podemos fazer didgeridoos com vários tipos de madeiras, podemos fazer com agave, podemos fazer com lã, com fibra de vidro, com couro, com qualquer material que vos ocorra, e também com papel. O importante é que consigamos dar forma à coluna de ar que está inserida dentro do instrumento. Eu tinha uma oficina onde fazia estes instrumentos, com estes materiais todos e mais, e o que aconteceu foi que a certa altura fiquei sem oficina, ou seja, fiquei sem sítio para trabalhar, então precisei de encontrar uma técnica que me permitisse fazer os instrumentos que eu quisesse sem condições oficinais, porque voltei para casa a fazer instrumentos no quarto e pô-los a secar o verniz na casa de banho, o que gera algum caos. Então precisava de encontrar uma técnica que fosse simples, mas que me permitisse criatividade na forma e no aspecto, mas principalmente controlo precisamente da forma do instrumento e que recorresse a materiais acessíveis e baratos do dia-a-dia. E precisava também que os instrumentos no fim tocassem, que fossem interessantes e que fossem resistentes. Então ocorreu-me rolos de papel higiênico. São fáceis de colecionar, como qualquer pessoa imagina, não é? E são fáceis de cortar e colar. Podemos cortar e dar forma às vezes que quisermos. A medida dos rolos também já está próxima da medida que pretendemos para o didgeridoo. Então, para fazer os didgeridoos, isto agora vai ser um bocadinho receita de culinária, aquilo que precisamos são mais ou menos 14 rolos de papel higiênico, é o que está mais ou menos aqui. E depois fita de pintura, para juntar os rolos, já vou mostrar isto. Jornais velhos, cola branca, tudo coisas muito fáceis de reunir. Verniz para assoalhos. As ferramentas também são tão complicadas quanto as que estão a ver. Pincéis, um x-ato, uma tesoura e já está.
Então, para fazer o didgeridoo, vamos pegar em 14 rolos, vamos escolher o melhor possível os rolos, ou 7 de papel de cozinha, e vamos juntá-los todos num rolo, num tubo, que para já está só cilíndrico, mas que já toca. Ou seja, já conseguimos experimentar e passamos de 14 bocados de papel a um instrumento musical, ainda que um bocadinho difícil de tocar. Como podem ver, e eu já falei várias vezes da forma do instrumento, vamos ter que depois controlar aqui a parte de baixo, dar forma à campânula que projeta o som e melhora as características e melhora os graves também, e fazer o bocal de forma a que esteja adaptado à zona da boca onde vamos tocar. Acabamos de criar uma estrutura que vamos ter que reforçar com papel de jornal e cola branca, com 3 camadas. Depois podemos fazer uma decoração. Eu já houve aqui pessoas que me disseram que eu sou um assassino, mas não fui eu que estraguei a revista para fazer este didgeridoo que se vê na imagem. E depois, muito importante, vamos envernizar por dentro e por fora para ele resistir à umidade. Pronto, o didgeridoo está pronto. Temos um instrumento novo, isto de forma muito, muito resumida. Eu tenho feito workshops desta área em sítios tão diversos como escolas, para várias disciplinas me chamam para fazer isto, instituições de ação social em que querem atividades que sejam de preferência baratas, isto serve perfeitamente, centros de dia ou terapia ocupacional, tudo isso que podem ver aí, práticas dinâmicas de grupo, porque isto tem que ser, a técnica é feita em grupo, e podemos trabalhar coisas interessantes como a noção de projeto, a motricidade fina, se estivermos a trabalhar com crianças, a ecologia por causa de toda a reciclagem, toda a musicalidade que vem de aprender a tocar didgeridoo. E agora, porquê aprender a tocar didgeridoo? Existem estudos que dizem que beneficia pessoas com apneia de sono e asma. Também há quem diga que é bom para quem ressona. Não sei se, pelo menos comigo, não é o caso. Ajuda a praticar a respiração abdominal e várias formas, várias questões em termos de postura. E o prazer de manipular o som, porque tudo isto é feito de forma muito orgânica, tem trazido mais pessoas cada vez mais para a música, para a aprendizagem musical, até nas aulas de educação musical, agora começa a ser mostrado o instrumento. Porquê a música? Porque a música aproxima as pessoas, todos nós vamos aos concertos, não conhecemos ninguém, mas estamos todos na mesma plateia, não é bem o caso, mas não é por acaso que a Cristina pôs aqui a música sempre a começar também as sessões. É uma forma de comunicação e de terapia, não é preciso sequer explicar mais. E está em todos nós somos pessoas 100% musicais, então é bom que possamos exprimir-nos de mais uma forma. Se depois quiserem, eu posso-vos contar inúmeros relatos de coisas que este instrumento já tem feito com as pessoas. E pronto, à Cristina e ao TTX um agradecimento por estar aqui. Isto hoje tem que ser tudo muito curtinho, já se percebeu. Eu vou só tocar mais um bocadinho porque um didgeridoo de rolos de papel higiênico, ok, mas isso toca? Perguntam-me. Obrigado.